Depois de carimbar o passaporte para as meias finais da Premier League International Cup, a equipa B do Futebol Clube do Porto está de regresso às competições nacionais. Este domingo jogam frente ao Cova da Piedade e o objetivo passa por regressar às vitórias no campeonato. Um jogo difícil, num treino difícil, mas estamos a preparar para isso, estamos confiantes que vamos lá para arrancar os 3 pontos. Não estamos muito confiantes disso, nós vamos lá com força e vontade de querer ganhar os 3 pontos, nós já queremos voltar às vitórias, porque é muito importante para nós. Habituados já aos jogos a meio da semana e durante o fim de semana, a equipa B do Futebol Clube do Porto está preparada para a exploração do cansaço por parte do adversário. Pode ser que sim, mas não vai ser desculpa para isso. Nós vamos estar concentrados, a focar, que nós já tivemos um jogo assim também, que jogar no meio da semana, mas isso não vai fazer com que deixamos de ser nós. Nós vamos lá com a intenção de ganhar 3 pontos e dar o nosso máximo. Cova da Piedade, Futebol Clube do Porto B, joga-se este domingo às 15 horas, no Estádio Municipal José Martins Vieira, na cidade de Almada.